E aí, meu povo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E, bom, né, gente, no vídeo de hoje nós vamos tentar adivinhar, né, qual que vai ser o tema dessas atualizações, né, do Bloxburg que vão acontecer, né, nesse ano de 2022. Só que antes de começar esse vídeo, é super importante que você aí se inscreva nesse canal e deixar aquele like pra ajudar a gente, hein? E chega de enrolação e bora que bora pro vídeo. O ano passado, né, foi marcado por algumas atualizações que foram tanto quanto presentes, né, na maioria das atualizações do ano, né, que foi as formas geométricas, né, gente. No ano passado, em várias atualizações, chegaram uma vasta variedade, né, de formas geométricas, né. Então, o ano passado do Bloxburg, né, foi muito marcado pelas atualizações de formas geométricas, né. Então, o ano passado ele foi mais voltado para esse tema de formas geométricas e tudo mais. Por mais que tenha acontecido atualizações de outras coisas, na maioria das atualizações sempre esteve presente, né? O lançamento seja de uma forma geométrica ou de alguma outra coisa do gênero. O ano passado também foi marcado por muitas mudanças no gráfico do jogo, né, gente? Como na atualização de Halloween chegou, né? A nova mudança na chuva e tudo mais, agora quando chove o tempo fica mais fechado, né? O tempo também acaba ficando nublado, né? Também, né, ocorreu mudanças, né? Caso você tenha um bairro, né? Agora é possível você modificar a cor do seu bairro, dá pra você modificar o tempo do seu bairro, você pode até paralisar o tempo se você quiser. Você pode escolher entre chover e não chover, né? Então, o ano passado foi um ano muito marcado também, né, pela mudança no clima e nos gráficos do jogo. Então, né, o ano de 2021 foi muito marcado pelas formas geométricas, né, que nos permitem esbanjar mais a nossa criatividade nas construções e tudo mais, né? E também o ano de 2021 também foi muito marcado pelas atualizações no clima, né, deixando o jogo com uma vibe mais realista e tudo mais, né? Então eu acredito que o ano de 2021 teve muito essa importância, né, gente? Eu acredito que essas atualizações são super importantes, né, para decidir o futuro do Bloxburg, né? Com alguns vazamentos, né, que o Coeptus postou em seu perfil, há uma grande possibilidade, né, de que nessa atualização 0.10.4, né, tenha alguma influência, né, na lua. Então acreditamos, né, que nessa atualização vamos ter sim alguma mudança nos gráficos do jogo, né? E como o ano já vai começar tendo essa mudança na lua, né, provavelmente também vai ter outras mudanças no gráfico do jogo. Também, né, há uma possibilidade de que chegue novos ícones, né, nas futuras atualizações do Bloxburg. Ou seja, nessa atualização, né, 0.10.4, ou nas atualizações futuras, vamos ter grandes atualizações referentes à própria interface do Bloxburg, né? Então eu acredito que esse ano do Bloxburg vai ter um lançamento de vários e vários itens, porém, eu acredito que o foco vai ser muito nos gráficos do jogo e nos climas do jogo e tudo mais, né? Como, por exemplo, na lua, como eu disse pra vocês, pode ser que tenhamos um eclipse da lua, pode ser que tenhamos uma lua minguante, né? Ou alguns outros formatos na lua, né? Que vai deixar o jogo mais condizente com a realidade, né? Então, gente, eu acredito que essa atualização vai ter muito sobre isso, né? Imagino que o foco vai ser o clima, né, mudanças no mapa, seja nos gráficos ou talvez uma possível adição de alguma nova construção no jogo, né, ou também, né, vamos ter mudanças nos ícones dos jogos, né, pode ser que tenha novos ícones, que traga novas funções para o jogo, né, seja novas profissões ou a disponibilização, né, das profissões e das habilidades que ainda estão bloqueadas, né? Então eu acredito que esse ano vai ser muito importante para decidir o rumo do Bloxburg daqui para frente, né? Eu acredito que vamos ter grandes mudanças nos gráficos dos jogos, deixando ele bem mais realista, né? E também acredito que vamos ter grandes mudanças nas configurações do jogo, né? Então a possibilidade de que tenhamos novas construções, tenhamos novos trabalhos, novas habilidades, né? Eu acredito que o ano de 2022 vai ser muito focado nisso, né? Aqui no Bloxburg. Lembrando, tá, gente? Isso aqui que eu estou dizendo, eu não estou dizendo que vai chegar na atualização 0.10.4, tá? Eu estou dizendo atualizações em geral que vão acontecer nesse ano de 2022. Então eu acredito que o ano vai ser muito focado
na mudança do clima, né, e em novas habilidades e funções, né, na própria interface do Bloxburg. E bom, gente, esse é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, só estou expondo aqui a minha opinião, né, e o que eu acho que pode estar chegando nesse ano, né, de acordo com imagens que o Coeptos vaza em seu perfil referente às atualizações, tá? E é esse o vídeo, gente, falou e tchau, tchau, e até o próximo vídeo.